A CPTM informa, evite desconforto aos demais usuários. Ao embarcar, leve sua mochila nas mãos. Colabore. Estação Vila Olímpia. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. CPTM informa, colabore com a segurança. Envie torpedo SMS denúncia para 971504949. Estação Cidade Jardim. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Thank you.
Eu falo assim, sou cidade de Fica com silêncio. Estação Hebraica Rebouças. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: abuso sexual é crime. Se for vítima, avise um empregado da CPTM. Se vir algo, seja testemunha contra este delito. Estação Pinheiros. Acesso à linha 4 amarela do metrô. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Vai.